Vamos todos brincar de cacto na areia da nossa tristeza. Uma folha sobre outra em caminho do céu intacto. Uns nos ombros dos outros, um braço a nascer de outro braço. Uma folha sobre outra, formaremos um grande cacto. De cada braço, já no espaço, nascerá mais um braço. E deste outros braços, qual ramalhete de flores para um só abraço. Filhos da pedra e do pó, fica aqui embaixo o nosso orgulho, pisado sobre o pedregulho. Formaremos num corpo só uma folha sobre outra, um braço a nascer de outro braço. a nossa escada de Jacó. Pra que Torre de Babel ou Empire State Compacto? Se uns nos ombros dos outros, chegaremos ao céu num cacto. Uma folha sobre a outra, e já uma árvore de feridas, por entre os anjos de azulejo e as borboletas repetidas. Que fique aqui embaixo a terra. Lá de cima, nós tiraremos uma grande fotografia do seu rosto de ouro e prata. Para provar a Deus que a terra, numa fotografia exata, não é redonda, mas chata. Não é redonda, mas chata. Para provar por B mais H que o homem, animal suicida, já sabe fabricar estrelas. Se é que Deus disto duvida. Que iríamos fabricar luas Se não fora para seu Gáudio espião nos ter furtado a fórmula, mais bonitas do que as suas. Vamos todos brincar de cacto, uns nos ombros dos outros, um braço a nascer de outro braço, uma folha sobre outra. vamos subir de folha em folha mais alto do que vai o avião. Lá onde os anjos jogam pedras no cão da constelação. Que outros usem avião a jato para uma viagem em linha reta. Nós, filhos da planície abjeta, subiremos ao céu num cacto. Uns nos ombros dos outros, injustiças sobre injustiças, formaremos um verde pacto. Vamos todos brincar de cacto. Vamos todos brincar de cacto. Assim falou o Senhor a Jeremias. Antes que te formasses, te conheci e te predestinei. As nações te dei por profeta. E perturbado, Jeremias respondeu ao Senhor. Ah, Senhor, eis que não sei falar porque ainda sou um menino. Não digas que és um menino, porque aonde quer que te enviar irás, e tudo quanto te mandar falarás. Não temas diante deles, porque estou contigo. E estendeu-me o Senhor a sua mão e tocou-me na boca. Eis que ponho as minhas palavras na tua boca. Ponho-te neste dia sobre as nações e sobre os reinos, para arrancares e para plantares, e também para destruíres e para edificares. Fiel à sua missão, Jeremias viveu grandes coisas. Sofreu a humilhação de Jerusalém, chorou os pecados e as aflições do povo. Jeremias profeta, Jeremias poeta, mito revivido através dos séculos a cada instante. 1917. Era presidente Venceslau Braz. Jeremias Parnasiano. Sou um curvo chorão. Meu fado é noite e dia, chorar à margem desta água clara e sonora. Caem-me os ramos como em lágrimas. Dir-se-ia que o próprio rio foi por mim chorado agora. Vós que vos descuidais só em viver de alegria,
Chorai e entendereis uma árvore que chora, pois não é apenas meu o mal que me angustia, mas o que no chão duro absorveis de hora em hora. Chorai e entendereis a razão desta mágoa, e eu vos hei de sentir, na dor de cada ramo que escorre do meu rosto e cai ao rosto d'água. E seremos irmãos no pranto que verterdes, pois choro o vosso choro, e os galhos que derramo são choradas por mim, vossas lágrimas verdes. Pelos olhos de Jeremias desfilaram flores e catástrofes. Em menos de 50 anos, Jeremias testemunhou A vã esperança na paz permanente. A Segunda Guerra Mundial. E outras guerras frias e mornas. Hiroshima e Nagasaki. A penicilina e os anticoncepcionais. Os discos voadores e a conquista da lua. A televisão e os monges budistas. Etc. Etc. Tempo de Jeremias automático. Jeremias cibernético. Jeremias astronáutico. Jeremias sem chorar. Chorar não basta para dignificar a tristeza. Já não cabe a tristeza no caos de agora. O encanto ótico tornou o pranto exótico. Um coice de cavalo no comício Ao invés de fazer brotar a fonte no monte, Não mente. me fez secar a fonte da mágoa. O aterrorizado não chora. É um ser em quem a lágrima, dura como diamante, não molha, risca o vidro dos olhos. Lágrima. Só a do minuto no olho do relógio. Lágrima. só a da sílaba no poema. Lágrima. Só a gota de suor na fronte. Lágrima. Coisa íntima e ínfima diante do espetáculo. Hoje tem espetáculo! Tem, sim, senhor! Respeitável público! Passamos a apresentar o hilariante espetáculo que secou as lágrimas de Jeremias. Protagonista! Jeremias, 25 anos. Característica! Olho de vidro. Diagnóstico. Sofrer de azul, gagarismo, automatismo e antecipação. seu símbolo bíblico. O número 7. Ação! A leste do meridiano de Tordesilhas. Por se tratar de uma ilha, deram-lhe o nome de Ilha de Vera Cruz. Ilha cheia de graça. Ilha cheia de pássaros. Ilha cheia de luz. Ilha verde, onde havia mulheres morenas e nuas, anhangás a sonhar com histórias de luas e cantos bárbaros de pajés em poracés batendo os pés. Depois, mudaram-lhe o nome para Terra de Santa Cruz. Terra cheia de graça. Terra cheia de pássaros. Terra cheia de luz. A grande terra girassol, onde havia guerreiros de tanga e onças ruivas, deitadas à sombra das árvores, mosqueadas de sol. Mas como houvesse em abundância certa madeira cor de sangue, cor de brasa, E como o fogo da manhã selvagem fosse um brasido no carvão noturno da paisagem, e como a terra fosse de árvores vermelhas, e se houvesse mostrado assaz gentil, deram-lhe o nome de Brasil. Brasil cheio de graça. Brasil cheio de pássaros. Brasil cheio de luz. João Telegrafista. Nunca mais que isso. estaçãozinha pobre, Havia mais árvores, pássaros. Que pessoas. Só tinha coração urgente. Embora sem nenhuma promoção. Abater sua única. tecla, Elíptico como todo. Telegrafista. Cortando flores, preposições, para encurtar palavras. Para ser breve na necessidade. Conheceu Dalva. Uma Dalva. não alva, sequer matutina. Mas jambo, morena. Que um dia fugiu. Único dia em que foi matutina. Para ir morar cidade grande. Cheia luzes, joias. História viva. Urgente. Ah, inutilidade, alfabeto Morse. Nas mãos, João Telegrafista. Procurar Dalva. Todo mundo servido telégrafo. Ah, quando envelhece. Como é dolorosa urgência. João Telegrafista. Nunca mais que isso. Urgente.
Por suas mãos passou um mundo. Mundo que o fez urgente, elíptico, apressado, cifrado. Passou o preço do café. Passou Amor Eduardo. Oitavo, hoje Duque Windsor. Passou o calmo ingleses sob... Chuva de fogo. Passou. Sensação primeira bomba voadora. Passaram gafanhotos chineses. Flores, catástrofes. Mas entre todas as coisas, Passou notícia casamento d'Alva. Com outro. João telegrafista. O de coração urgente. Não disse palavra. Apenas 3 andorinhas pretas. Sem a mais mínima intenção simbólica. Pousaram sobre seu soluço telegráfico. Um soluço sem endereço. Dalva. E urgente. O mundo automático. A fábula. E eu entre o obséquio e o suicídio. Sem o sal da lágrima. Um pássaro pousado na aba do chapéu. Mãos no bolso. Um mágico? Um jongleur? Só eu sei o prodígio de contenção dos nervos, para não tirar as mãos do bolso. Entre os pés e mãos nascidos em meu corpo, não por enfeite, mas por precisão. E o mundo, que é hoje uma escada rolante sem precisão de pés e mãos? Entre o não ser preciso e a precisão, precisa-se de terra. Precisa-se de pão. Precisa-se de uma rosa. Entre a sede física e a maravilha nuclear, entre os e esses que me cercam na rua, no comício, Entre ser canário e lesma que não sai de si mesma. num globo que é meu, Pelos mass media. e não é meu porque não. Entre a precisão da máquina. E a minha precisão, Entre duas palavras iguais, a precisão. e a precisão, como ser neutro? Um pássaro pousado na aba do chapéu, mãos no bolso. Por acaso estou vivo. Apenas sujeito a um jogo ocidental e acidental de palavras. Linha tensa entre o ato e o não ato. Agora é Grace quem oferece ao príncipe um pássaro. Justamente o que eu levo na aba do chapéu. Como defenderei? As mãos no bolso. Há um ludíbrio em cada ato Ex-ato. que cometo. Para manter o equilíbrio. Mas como ser neutro? Como chegar ao céu um pássaro na aba do chapéu? As mãos no bolso. Meu destino mais frágil que o fecho de uma rosa de vidro. Minha vida não mais que uma bolha de nível. Era em São José dos Campos. E quando caía a ponte, eu passava o Paraíba numa vagarosa balsa, como se dançasse valsa. O horizonte estava perto. A manhã não era falsa como a da cidade grande. Tudo era um caminho aberto. Era em São José dos Campos. No tempo em que não havia comunismo nem fascismo, para nos tirarem o sono. Só havia pirilampos imitando o céu nos campos. Tudo parecia certo. O horizonte estava perto. Havia erros nos votos, mas a soma estava certa. Deus escrevia direito por pequenas ruas tortas. A mesa era sempre lauta. Misto de sabiá e humano, o meu vizinho acordava tranquilo, tocando flauta. Era em São José dos Campos. O horizonte estava perto. Tudo parecia certo. Admiravelmente certo. Eu não era inocente quando, em 1895, vim ao mundo de Nosso Senhor Jesus Cristo. Já nasci pecador, pois já vinha nascendo de longa data. Desde o momento em que a serpente tocou flauta na árvore, meu avô achou bonito aquilo e comeu guloso a maçã fabulosa. Eu não era inocente quando, menino, saía de anjo na procissão do encontro. As minhas asas eram demasiado pequenas, quase sem penas, e prateadas e postiças. Antes, como todos os outros, o José Prequeté, o Sardento, o Cabelo Vermelho, vivia solta, apedrejando vidraças e pássaros ainda em plumes. Em que beco do mundo estarão agora esses 3 anjos de cara suja? Não sei. Só sei que um deles, o Cabelo Vermelho, chegou a ser expulso do colégio
por ter, como rezava o boletim do senhor diretor, escrito na parede do beco da matriz um palavrão a respeito da virgindade de Nossa Senhora. Eu não era inocente. Há oculto em mim, é o que revelam os meus olhos até hoje, um pedaço do espelho que me ficou desde a manhã do paraíso. Espelho em que a inocência, já perdida, penteou seus cabelos de ouro pela primeira vez diante da vida. Minha mãe me contava a história do dilúvio e do gigante que comia crianças, mas qual? Eu não acreditava nem na Bíblia nem na fábula. Mas agora acredito, pois só agora é que sou inocente. Só agora, aos 50 anos, já não era sem tempo. Basta-me entrar num avião e pronto. Fico sendo um anjo com asas de prata. Um anjo em ponto grande. E não o anjo pequeno e falso da procissão. Vou a um cinema e assisto ao filme em Technicolor. Um elefante toca piano. E volto a ser criança depois de homem feito. Um elefante toca piano, enorme, colorido. E eu tomo parte no espetáculo da criação. E eis-me inocente. No tempo de menino, fingia crer, por simples malandragem, que era o Papai Noel quem me trouxe os brinquedos. Brinquedos caros que meu pai comprava todo fim de ano e com o suor do seu rosto. Mas agora, a verdade se fez fabulosa, para que os sábios acreditem nela mais naturalmente. O mundo agora é um enorme brinquedo nas minhas mãos. E eu sou uma criança grande. Só agora é que compreendo a precisão de ser mais inocente do que menino, diante do mistério. Mal aperto um botão, e já o universo, sem que eu sequer lhe ponha o meu sapato atrás da porta, vem saber o que não quero. E ainda, malicioso, caçoa de minha inocência. As telefotos ainda trêmulas, de susto, vindas da Europa e que eu recebo aqui no mesmo dia, me dão a sensação do mundo mágico. Deus ouve rádio por detrás de uma estrela. Se a própria realidade é hoje fabulosa, como não hei eu de ter ficado inocente? Eu não era inocente quando nasci, mas agora inocente me confesso. Limito-me com Deus e com o demônio a oeste e a leste, respectivamente. Meu coração balança entre os dois, inocente. As feras saíram da jaula em meio ao espetáculo. Um elefante toca piano. Determinismos, fatalidades de olhos verdes caminham contra mim em reta silenciosa. Já é inocente quem está em perigo. Basta-me entrar num avião para ficar inocente e viver no planeta onde se inventou a bomba atômica para não ter culpa. Que é o céu, se não uma catástrofe suspensa? Nem adianta ficar à margem da torrente, ou numa ilha, vendo as estrelas conversarem à noite no fundo do abismo, ou pescando dourados. O universo invadiu a nossa casa. Os acontecimentos virão buscar-nos onde quer que estejamos. Em meio à incompreensão total, só se salvam os pássaros, porque estes já não são inocentes. Um pássaro nunca é cego diante do perigo, e foge, e já não pousa mais por inocência, como antigamente, na mão do homem. A isto, os filósofos chamarão a perplexidade do mundo moderno. Mas eu, um simples poeta, chamarei uma nova inocência, com outra diferença. Antigamente, era inocência quem salvava. Hoje, só se salvam os pássaros, os que não forem inocentes. E como não hei de ficar eu inocente, se hoje durmo tranquilo, dentro de uma concepção imemorial do mundo, e amanhã acordarei, quem sabe, ouvindo o canto de outros pássaros. Só o mundo criaria em mim a verdadeira inocência. Uma inocência que não é a das crianças, mas a de quem, sem ser criança, não tem culpa. Esta inocência que quer dizer rosto mudo, em quem o terror secou as lágrimas. Ah, enquanto houver uma criatura humana que mereça ser levada ao patíbulo, e outra que lhe dê um nó à garganta, não poderemos nos tratar por irmãos. Só o mundo criaria em mim a verdadeira inocência. Uma inocência que não é candura,
mas apenas convicção dolorosa. Essa inocência que quer dizer espanto diante do não sabido, diante de todas as coisas que permanecem sem explicação, depois de tudo tão atrozmente explicado. Só o mundo, onde uns se incumbem por atos que praticam, de criar a inocência dos outros, é que me fez inocente. Definitivamente inocente. Que haverá de mais doloroso que este estado de graça, criado em nós por aqueles que foram os escolhidos do destino para perseguir, matar, para que não fôssemos nós os escolhidos? Por aqueles que só conseguem ser felizes desde que os outros não sejam. Por aqueles que expulsaram seus próprios irmãos para além da fronteira, feridos, a caminhar sobre suas feridas. Por aqueles que lá se foram rútilos, triunfantes, arrastando o rumor das máquinas de guerra por um campo de luto. Ah, por todos, sem exceção, que contribuíram para fazer crescer a árvore da injustiça e a das lágrimas, e arrancaram os filhos pequenos às mães e as flores aos altares. Eu não era inocente quando nasci, mas agora inocente me confesso. Diante dos crimes que os outros praticam, fiquei inocente. Diante dos grandes que decidem, não eu, do meu próprio destino, fiquei inocente. Diante de um mundo cada vez mais feroz, bíblico e mágico, fiquei inocente. Não sei se és um monstro ou uma divindade, ó máquina. Só sei que os anjos gostariam de te ver funcionando. Só sei que diante da tua exatidão e do teu acontecimento repetido, numerado, tranquilo, fiquei inocente. Eu não era inocente quando nasci. Agora estou, porém, definitivamente inocente. Só agora, aos 50 anos, tenho as asas de prata que minha mãe me punha ao ombro nos dias de procissão. Só agora é que sou inocente. Abro um jornal e leio. Nova York, 20. O Sr. Morrison requereu ao governo a necessária permissão para organizar a primeira sociedade anônima de transportes entre a Terra e a Lua. E como não hei de ficar eu inocente? Ligo meu rádio e escuto. Ao largo de Bikini 1, quando explodiu a bomba atômica, uma bola de cor de ouro apareceu no céu e mergulhou no ar, até tornar-se tão grande e brilhante como 10 sóis reunidos. E como não hei de ficar eu inocente? Um elefante toca piano enorme e colorido, e eu tomo parte no espetáculo da criação. Vou caminhando para dentro de mim mesmo. Uma serpente me deglute 7 vezes. Passo sozinho entre grossas florestas, até o lugar onde meu avô, nu, arrependido, chora por ter comido a maçã fabulosa. Não é nada. Não chore, meu avô, pois o seu neto é, hoje em dia, sem remédio, muito mais inocente que você. Onde estarão a esta hora o cabelo vermelho, o sardento, o José Prequeté? E outros, meninos maus como eu, anjos de cara suja que nada tinham de inocentes. Eu lhes envio esta mensagem dolorosa do avião em que viajo, só para lhes dizer, onde quer que se encontrem, que só hoje é que sou inocente. Que só hoje sou o anjo com as asas de prata, que minha mãe me punha aos ombros nos dias de procissão.
Aplaudi o orador do comício. Mas aplaudi apenas, sem nenhuma intenção de chorar. Pois, como diz a Bíblia, ao dia de hoje já não bastarão os seus males. Mas a polícia compareceu rutilante. A sua máquina de fazer chorar funcionou maravilhosamente, rutilantemente. E a multidão se dispersou chorando, como se um monstro bíblico desfizesse a alegria das ruas em pânico, com o seu choro mecânico e coletivo. E os meus olhos choraram lágrimas inverídicas. No entanto, eu não pretendia chorar. Pretendia, ao contrário, apartear o orador, para lhe contar que há muito tenho os olhos enxutos, que sou um habitante da Caatinga, que sou antimarítimo, anticeleste. Porque um homem não chora. Porque sou filho das manhãs sem orvalho, porque pertenço a uma família enxuta e magra, a quem a sede fez secar os olhos, porque moro num chão onde são muitas as razões para chorar, mas onde não se chora. Meu filho, choraste em presença da morte. Meu filho não és. Que nome terá o crime? A iniquidade de quem me fez chorar na rua, no áspero país onde não se chora. Onde não se chora, senão de saudade. O que me assusta não é a noite branca entre quatro paredes. É o rosto que terei a última hora de exibir aos amigos. É a solene tristeza que estarei vendo em muitas faces. O que me assusta é também a vergonha de ter que aparecer nu entre os anjos depois de haver perdido a última inocência. É o natural pudor de ficar sobre a mesa, em demorada exposição, como um troféu, enquanto se discute entre os presentes se vou para um abrigo antiaéreo ou para o céu. A morte é demasiado aparatosa para a minha humildade. O que me assusta não é a festa cósmica, pois daí a pouco estarei distribuindo alegria entre os necessitados. O que me assusta é, este é o meu grito, verificar que a própria morte não me dará a humildade de que mais necessito. Eu nunca fui solene, nunca fingi de estátua. É apenas isso que me assusta, pois mesmo no meu último horizonte, contra o meu modo de encarar o mundo, me deitarei de costas como se estivesse convictamente contemplando as estrelas, ou afirmando alguma coisa de pés juntos. E depois do banquete, embora mudo, eu serei toda uma risada em largo estilo, como se me risse já inutilmente de tudo. Quando em minha humildade não me ri de ninguém, mas de mim próprio. Inútil a figura. Olho que não olha, vidrado. Mas o espelho estará morto? Ou é alguém que morreu com o objeto da sua contemplação na mão, flor desfolhada na água? Ah, o que não vê mais a face do acontecimento, a rudeza do objeto. Alguém que se olha no espelho público e não grita. E se conserva frio diante do monstro que engoliu o horizonte e lhe roubou a perspectiva. Porque a vida é subversiva e exige, se não um espelho, pelo menos um caco de espelho na mão de cada coisa viva. Só o neutro faz da vida uma rosa de feltro. Vontade de mandar lembrança a alguém que não conheço, que mora atrás do mundo espesso, onde a árvore da esperança ficou sendo minha antípoda. Quando um dístico para ser lido por todos, de um e do outro lado como uma grande luz azul, me anunciará: aqui é que começa o país da esperança. De modo que a esperança aí comece e não termine, por estar durante a noite inteira, como uma grande luz azul, escrita num e no outro lado da fronteira. Quando amanhã? Não amanhã que chega sempre tarde, mas a que chegará à tarde, à noite,
a qualquer hora, porque não obedece ao céu nem ao relógio, virá. O relógio soluça como um pássaro em meu bolso. Não galgo, olho azul, fidalgo. Mas um simples cachorro. Já seco. Não cão de uma constelação. Mas um simples cachorro. De beco. Não um cão do rei Arthur, Mas um simples cachorro. Tucur. já reduzido a um osso, de magro. Osso comendo um osso. O osso que ele é por fome. E o osso que ele come. O fim do mundo será assim. A míngua. E já em outra língua. Um cão que se fez cachorro, roendo um alvo osso, no beco. O seu derradeiro almoço. De quem será esse osso? Vou passar a fronteira entre oeste e leste, mas o monstro de vidro, invisível, impede o irmão de ir abraçar o irmão sob o arco-íris. Magog pergunta a Og. Por que no teu laboratório feérico Hemisférico, não paras de fabricar abismos? Og responde. Se quiseres que eu pare, para tu primeiro. Então serei teu companheiro. Mas por mais que Magog interrogue a Og, E Og interrogue a Magog algo os impede de mútua confiança. de esperança. É que o monstro de vidro lhe suprime a opção entre antes e depois e se coloca irremovível entre os dois. reúnem-se os dois numa mesa de jogo, A coexistência é azul como um buquê de hortênsia sobre a mesa. mas o monstro de vidro, O ninguém O não objeto. com a sua cauda invidrosível, se interpõe entre ambos. secreto. E porque os naipes são de fogo, a cartada se faz sem objeto. E ambos vão dormir de novo, com um suicídio obrigatório no corpo. Onde está o monstro que pede vidro e, portanto, invisível, presente, mas simultaneamente ausente? Na floresta, que é também de vidro. Na cidade dos mutos espelhos. O seu nome? Ninguém. Como crismou o rei de Ítaca. Ao seu tempo. Mas hoje, não objeto. É de vidro, mas não objeto. Não objeto que, por mais concreto, mais secreto, igual... Não objeto. Que adianta o meu objetivo A minha objetiva de repórter, se o meu objetivo é um não objeto? Se o que projeto, o mais concreto, fica um objetivo sem objeto? O não objeto invisível separa o irmão do irmão. E muda a significação das palavras. e dos gestos através do vidro. E amplia a configuração das coisas em seu vidro de aumento. Para que Gog rogue a culpa a Magog, E Magog e rogue a Og, em áspero atrito de sílabas entre os dois, por um não querer fazer antes, o que o outro não quer fazer. depois. Não objeto. Já agora, abjeto. Nele mora a não arte. O não evento. O não tigre. Porém, mais feroz que um tigre, espetáculo de ouro para minha mira. A ideia de o matar resultará num projeto por falta de objeto. Num não tigre, que resultará salvo por falta de alvo. O herói homérico matou a ida de 7 cabeças num relâmpago. Belerofonte matou a quimera que lhe escapava a dimensão do olho. Teseu caçou o minotauro ao dédalo. Touro aéreo. Quixote desbaratou os seus moinhos. De vento. Jinru, montado no seu boi azul, saiu à caça do acontecimento, que nunca está onde a polícia o situa e institui. Anacoluto. Titov em seu Vostok dá 17 voltas na órbita da Terra, vencendo o poético absoluto. Como irei eu, olho de vidro, caçar o monstro que é também de vidro, na floresta também de vidro? Minhas 7 razões para não chorar Anti-samaritanas, cercam-me na paisagem torta. Exigem que eu lhes mostre a minha pálpebra. O nervo óptico. Os 7 cegos da Babilônia me interrogam sob a ogiva de um céu gótico. Já perdido na selva de vidro, em busca do monstro de vidro, Vedio scritto al sommodo na porta mas em silk screen. queste parole de colore oscuro. A morte é hoje diferente da que
cometeu Caim. O fratricida já não mata apenas seu irmão. Aquele que matar primeiro mata-se a si próprio automaticamente. E lembro-me de que Magog não queria parar a sua fábrica. De abismo. Sem que primeiro Og parasse a sua. Agora a dialética é a mesma. Como escolher? Entre Magog e Og, Quem jogue a primeira pedra, se automaticamente. o homicida é um suicida. Se Og já é o fim de Magog, Até na última sílaba. se o começo já será o fim, Se por mais que Magog dialogue com Og, ou que Og dialogue com Magog, quem o Abel? quem o Caim? Na manhã desestrela d'alva, só a certeza de que nenhum dos dois se salvará é que nos salva. Só assim, na entreespera, Esfera! E por que Og não quer? Que Magog vá primeiro à lua. Nem Magog quer. Que Og faça antes dele. os dois farão a viagem juntos. E antes que Og afogue. O mundo em fogo, O que Magog em fogo. o mundo afogue. Ah! A lua os pacificará. Com a sua alvura, O seu pudor de flor. O seu dom poético, magnético. Mediadora única e mediúnica. e o monstro de vidro, O não objeto. Morrerá por falta. De objeto. E para gáudio das crianças, Ao To, Ma. ti, Cá. men, Deixo os meus olhos ao cego que mora nesta rua. deixo a minha esperança ao primeiro suicida. Deixo a polícia o meu rasto. Adeus o meu último eco. Deixo o meu fogo fato ao mais triste viandante que se perder sem lanterna numa noite de chuva. Deixo o meu suor ao fisco que me cobriu de impostos, e a tíbia da perna esquerda a um tocador de flauta, para com seu chilreio encantar a mulher e a cobra. As coisas belas do mundo. Deixo o olhar cerúleo e brando, com que nas fotografias as estarei sempre olhando. Aos noturnos assistentes de última hora, aos que ficam, o sorriso interior e sábio que nunca me veio ao lábio. Santo Antônio do Catejiró, na igreja de Nossa Senhora do Ó, faça com que os homens se entendam dentro de um mundo só e que gorjeiem todos numa língua só e que cada palavra tenha um sentido só para todos e que todos sejam um só. Só assim, boca no pó, céu comum, chão comum, ninguém estará só dentro de um mundo só. Santo Antônio do Catejiró, na igreja de Nossa Senhora do Ó, Santo Preto, e só por ser preto
Jó. Mais uma coisa só. Santo Antônio do Catejiró, na igreja do Canário e noite boa cantaram juntos, mas só quando amanhã for uma só. ninguém se achará só dentro de um mundo. Santo Antônio, Santo Catejiró, Catejiró. Informa Cassiano Ricardo. Parafraseando Fernando Pessoa, procurei transferir para Jeremias, por um processo automático de despersonalização, o que me ocorreu fazer. Outra coisa, qualquer semelhança de mitos com pessoas ou de linossignos com versos é simples coincidência. Um coice de cavalo no comício, e eu, Jeremias seco, olho de vidro. Hoje, com seu olho de vidro, Jeremias não poderia chorar quanto seria necessário. Subtraído à lei da gravidade, perdi a noção do que é grave. Agora Jeremias é o contemporâneo da astronáutica, da cibernética. A máquina raciocina por ele, caminha por ele, gesticula ou fala por ele, faz um poema por ele. A cidade mecânica timpânica me fez um objeto concreto. Os engenhos espaciais, o espetáculo das explosões atômicas, a teoria da informação, tudo isso enche de encantamento, mas também de medo. O mundo do terror e do encanto me obsta o pranto. Torna-se Jeremias quase um robô e pensa: todas essas conquistas salvarão o mundo? Os problemas humanos se resolverão automaticamente? A morte é hoje diferente da que cometeu Caim. O fratricida já não mata apenas seu irmão. Aquele que matar primeiro, mata-se a si próprio automaticamente. Quer chorar diante de um mundo ameaçado de destruição total? Mas como? A lágrima é ridícula. Um homem não chora. E foi aí que lhe ocorreu uma solução. Recurso. Entrarei num urso oco por dentro, azul por fora, e caminharei no seu bojo pela rua. Urso automático. E assim, Jeremias transforma o mundo automático, que conduz ao suicídio, em automático, que conduz ao maravilhoso. Porque hoje o mundo automático é bem mais para as crianças do que para nós que conhecemos o seu mecanismo, o que há nele de lunatismo e abismo. O mundo é hoje das crianças e dos que se assemelham a elas, dos que, para ver o urso, se debruçam pelas janelas. Já que o universo automático deve pertencer às crianças, por obra de Deus e da fábula, o mal dos homens tem solução. O mundo poderá ser salvo se o homem desfizer a distância que o separa de sua infância. Ba